Eu acho que está sem som, não, está com som, né? Ele pediu para fazer as perguntas por via o Macadu, mas como eu vou fazer a coisa dinamicamente aqui, como eu vou fazer na tela para vocês, então eu falei para ele, não dá para fazer isso, ah, porque a gente queria deixar para o legado. Eu falei, ó, eu sou que nem o Cunha, eu não deixo rastro. Então vai ser tudo feito aqui. Quem tiver pergunta, fala que a gente faz na hora, responde, aliás, meio tipo aula, né? Porque a ideia básica, isso não é uma palestra, a ideia básica é mostrar para vocês, porque todo mundo pensa que o Shell é uma coisinha à toa que está ali, que de vez em quando você pode usar para fazer uma besteirinha, tal coisa. E o que eu tento mostrar é que o Shell é uma senhora linguagem, né? Mas o pessoal que faz qualquer coisa. Mas o pessoal é cheio de restrição porque não conhece. Uma das coisas que o pessoal fala é que não tem interface gráfica. Tem. Outra coisa que o pessoal fala, aliás, diga-se de passagem, eu vou dar um curso hoje, hoje não, é um dia desses aí, aqui no FIRLE, vou dar um mini curso aqui atrás, se não me engano, no dia 15, que eu convido vocês para assistirem, sobre uma interface chamada IAD. Essa interface eu crio formulários incríveis, eu vou até depois mostro para vocês uma coisinha aqui qualquer com ela. E tudo na filosofia Shell, se tem mais de 4 linhas está errado, né? Shell, você tem que fazer tudo com pouca linha, não adianta você fazer muita linha, outra coisa. Uma história interessante, por exemplo, desse negócio é que aqui no FIRLE, FIRLE 2, FIRLE 1, FIRLE 2, não, FIRLE, já foi aqui na PUC, foi FIRLE 2 ou 3, num dos primeiros FIRLE. Um amigo meu, o cara que eu tinha acabado de conhecer, que hoje é meu amigo, falou assim, ele é o cara, é uma autoridade de Python, o cara manja muito Python. Ele falou assim, ah, eu fiz um benchmark com meus amigos para ver quem fazia o menor código para dizer quantos arquivos de cada extensão tem no determinado diretório. Aí, quando eu dou palestra, eu conto que a média foi 20, 22 linhas, com duas exceções. Java, que o cara fez não sei quantas, 100 linhas, não sei lá quantas, e em Python, que o cara fez em 8. O que eu não conto é que o cara que fez em Shell fez em 3. Eu falei, cara, mas em 3 linhas? Ele falou, em 3 linhas? Eu falei, 3 linhas, cara? Ele é. Eu falei, tá errado, isso é para fazer uma linha só, né? Aí eu resolvi fazer uma palestra, e essa, se vocês quiserem, eu passo para vocês. Depois, para vocês estudarem, essa eu posso deixar até aí nos anais. Porque já foi dado aqui no FIRLE há muitos anos atrás. Eu fiz uma palestra de online em Shell, nesse mesmo evento. Resultado, eu dava aula, olhava o pessoal assim, ó. Ninguém entendia nada, eu nunca mais repeti essa palestra. Bom, então eu prefiro fazer assim como a gente está fazendo. Mas o Shell também, ele é um cara que todo mundo fala assim, ah, Shell é muito lento, eu concordo. Shell é lento com qualquer linguagem interpretada. Quando você interpreta o código, você vai resolver todos os endereços em tempo de execução. Quando você compila, você resolve em tempo de compilação. Então, qualquer linguagem executável é mais lenta do que a compilada e ponto, que, por sua vez, é mais lenta que a linguagem montada, que é o assembler, que é cada instrução é um código, cada instrução assembler é uma execução em máquina. Então, isso aí é regra e não tem como fugir disso. Agora, dizer que o Shell é mais lento, não é. Mesma coisa, que linguagem interpretada. O que acontece é que o povo não sabe usar Shell. Quer ver? Deixa eu fazer uma pergunta para vocês aqui. Como é que eu crio um arquivo vazio? Eu quero criar um arquivo ARC. O que eu faço? Touch ARC. Quem acha que é Touch ARC? Levanta a mão. 90%. Aí eu já preparei a pegadinha aqui para mostrar para vocês que... Maior ARC. Olha só, o pessoal usa touch e fala assim, ah, ouça, outra coisa, o cara chega, faz assim, o cara tem que fazer um script para transformar o urubu em sorvete de coco. Aí ele vai na internet assim, aí procura lá, e achou um script que transforma o urubu em pera. Aí, porra, já transforma em fruta. Aí o... Achou outro, aí ele pega esse pedaço, uma rotina aqui, aí pega outro que transforma pera em sorvete de abacate. Opa, juntou aqui, pegou outro que faz sorvete de abacate para sorvete de coco, juntou aqui, ele não fez o script. O cara fez, foi o Frankenstein, né? Só que esse Frankenstein que ele fez
já é cópia de outros Frankensteins. No Dura está falando Frankenstein 5.3. Entendeu? Então, cara, então, aí o cara chega e diz que é lento. Eu vou mostrar para você, eu não sei porque touch é uma instrução para mudar o timestamp do arquivo. Não é para criar arquivo. Eu vou mostrar para vocês que eu já preparei antes a pegadinha. Já está até aqui, ó. Olha aqui. Olha o tempo que ele vai demorar para executar isso aqui, ó, o touch. Tá legal? Agora, olha o tempo para fazer com maior. A única diferença que eu estou fazendo ali é o seguinte. Eu estou pegando um arquivo e executando ele, fazendo um loop de 200 voltas ali, criando o arquivo ARC. Eu criei o arquivo ARC 200 vezes. Eu vou fazer a mesma coisa agora, em vez de touch, eu estou usando maior que, tá? Olha a diferença. Sentiu a diferença? Como é que eu somo 2 mais 2? Essa não é de LPI não, gente, essa é básica. Como é que eu somo 2 mais 2? O pessoal usa XPR normalmente, que é o processo antigo. Se você usar, se você usar a parte aritmética do Shell, você usa em muito menos tempo. Tá? Deixa eu mostrar mais uma coisinha aqui para você. A execução da calculadora que eu te falei. Bom, esse cara aqui, ó, ele começa aqui em cima. Cadê? Onde é que está? Ele começa aqui, ó. É exatamente aqui que ele começa. O CAT está aqui em cima. Está ali o CAT, está vendo? Então, o que ele faz aqui é o seguinte. Ele tem uma linha ali, aqui, aquela maior, que eu estou criando o arquivo .main, para ser a memória da máquina. Isso é uma calculadora. Tem um trap que é quando sair do programa. Quando eu sair do programa, eu matar o arquivo de memória que eu criei, e tem essas outras linhas aqui, que é a definição do formulário, que é a definição do formulário que eu vou criar. Isso aqui, pasmem vocês, faz isso aqui, ó. Em Shell. Tá aí. Uma calculadora toda com interface gráfica bonitinha. Por que eu só faço isso? Se você reparar ali, ó, por exemplo, eu podia ter preparado o apontador aqui para mostrar para vocês, ficava bem melhor, né? Mas eu sou um incompetente. Deixa eu preparar ele aqui um instantinho só. Também podia apontar com o mouse, né? É que eu não estou habituado a usar mouse. Aqui, ó, por exemplo. Acabou a pia, minha filha? É sempre assim. É, tá certo. É que acabou mesmo. Bom. Vamos lá, deixa eu mostrar para vocês aqui. Aqui, ó, pegar essa linha aqui, por exemplo. Essa linha aqui, ó, 2. Essa linha aqui, 2. Tá vendo aqui, todo mundo, ó? Tá vendo essa linha aqui, 2? Então, o que que eu faço? Eu digo que é um campo, que é um boot field, para definir que é um campo, do FBTN, que é um botão. Então, campo tipo botão, onde eu faço o quê? Eu dou um eco
para o campo 1, que é o campo 1, esse aqui, ó. O campo 1 é esse cara aqui. Eu dou um eco para esse campo 1, de quê? Do conteúdo do próprio campo 1, percente 1 ao conteúdo do campo 1, com o número 2 colado. Eu botei aquela barra só para não ficar percente 12. Eu botei aquela barra que não significa nada, eu tinha que tirar ela fora. Então, no duro, quando eu clico 2, cadê o 2? Está aqui, ó. O que eu faço é isso, se eu clicar o 2 de novo, ele vai concatenar o outro. Aí eu faço operação, por exemplo, qualquer operação raiz quadrada, e se eu puser aqui decimais 5, vamos dizer, ok? Se eu pegar, fizer agora, se eu fizer agora um 6 raiz quadrada, já me dá 5 decimais. O que que eu faço? Eu não calculo a raiz quadrada coisa nenhuma. Eu pego esse negócio e mando para o BC calcular. O Shell tem uma calculadora chamada BC, vocês conhecem? Pois é, olha aqui, ó. BC. Tá lá, ó. Qualquer operação aritmética que eu faço aqui, ele faz, tá vendo? Então eu mando pro BC fazer essas operações. Hein? É porque tá ampliado no outro, né? Tá, então é isso. Então, gente, é por isso que eu consigo fazer em poucas linhas, que o Shell ele já tem tudo pronto. Tudo pronto. Eu tenho comando em Shell, yes. Tenho comando no. Para que serve esse yes? Ele responde yes. Quando você pega um comando rm-i, se você quer remover um monte de arquivo. Eu, por exemplo, eu uso meu rm, eu tenho alias no meu perfil, que ele troca todo rm por rm-i. Por motivo de segurança, eu faço isso. Então, quando eu quero remover um bloco de arquivo, que eu tenho certeza disso, o que que eu faço? Eu ponho yes pipe rm. Aí ele remove os arquivos todos, mas ele vai perguntando e ele mesmo vai respondendo. Quer dizer, estou falando nesse yes para mostrar para vocês que tem instrução para absolutamente tudo em Shell. Tá? O problema é a gente saber usar bem. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês aqui. Eu não estou conseguindo... esse é um microfone aqui. É que nem o macaco e a girafa, né? Namorando, o macaco ficou cansado, a beça, quero um beijinho lá, uma atrasadinha aqui, um beijinho lá, uma atrasadinha. É que eu estou me sentindo aqui com esse microfone. Que besteira. Até perdi o que ia falar. Eu faço a besteira e depois fico com vergonha. Aqui. Olha só. Aquela pergunta, você manda para o estagiário. Vou mostrar umas besteiras aqui para vocês. Você manda para o estagiário assim. Garoto, faz aí o fatorial de 6. Para ver se o cara sabe programar. Aí o moleque puxa do bolso aquele. Já sabe que eu vou mandar ele fazer o fatorial. Na prova de estágio dele sempre tem isso. Aí ele já puxa o papel e já escreve lá. Então, o que que ele vai fazer? Ele vai fazer um loop para ler aquilo. Vai fazer um loop para ler aquele negócio. Olha só o que que eu faço. Eu faço assim, ó. Sec 6. Sec 6 me gerou de 1 a 6. Tá legal? Mas eu posso pegar esse sec 6 e posso fazer pipe peixe menos S. O que estava em pé ficou deitado. O peixe é o contrário do cut. Quando você tem um cut, você tem um peixe. Então, o cut você especifica o delimitador, o peixe você também pode especificar. Você põe. Diz que o delimitador é um asterisco. E alarme, uma tabuada. Aí eu pego essa tabuada que eu mandei, pip, pipe, BC. Tá vendo? Nessa mesma linha, eu posso chegar a fazer assim, ó, só brincando com vocês, eu posso fazer assim, ó, sec 10, por exemplo. De 1 até 10. Se eu fizer sec 2, 10, eu fiz de 12 até 10.
Se eu fizer SEC 2, 2, 10, eu fiz todos os pares. Então, eu posso pegar esse aqui, ó, e já mando a saída direta, ó, maior par. Se eu der um CAT par, está tudo lá dentro do arquivo par. Agora, pessoal, olha que interessante. Quem é que programa em outra linguagem aí? Todo mundo programa aqui? Todo mundo programa. Seja lá qual for a linguagem que você programa, você, antes de você gravar um arquivo, você tem que abrir o arquivo. Tem que dar um fopen, tem que dar um open. É ou não é? Eu não abri coisa nenhuma para gravar lá dentro. Tá vendo? Shell é isso, cara. Tu não precisa de pagar o champanhe, não precisa levar no cinema, não precisa. Vai logo no que interessa, entendeu? É por isso que você não escreve nada. Entendeu? Então eu posso fazer a mesma coisa assim, ó. Ó. Um, dois, nove e mandar para ímpar. Tá? E aí eu posso fazer peixe, ímpar e par. E posso dizer que o delimitador é mais, por exemplo. Ah, peixe menos D mais, mas tudo bem, eu não quero botar lá, eu quero botar aqui, ó, menos D mais. Qualquer coisa tá bom, cara. Ele topa qualquer parada. Tá? Ele, qualquer coisa que você mandar, ele aceita. É que nem a porta de orgia, né? Tudo válido, né? Então, se eu pegar esse cara aqui, ó, e mandar para Pipe BC, já somei duas colunas de uma tabela. Duas ou mais, hein? Duas ou mais. Você não tinha visto anterior, não? O anterior que eu tinha feito era isso, ó. Eu armei a soma, tá? Eu posso pegar só o par e fazer assim, ó. Só o ímpar, por exemplo. Se eu puser peixe menos S, ó, menos SD, botar o S aqui, ó. Se eu fizer botar o peixe menos S, o peixe menos S é igual uma função de planilha que existia antigamente, que é a transpose, que está em pé e põe deitado, tá? Que nem a idade. Então, ele já também já armou a tabuada. É só passar para o BC, pipe BC, que você calcula a soma de todos os elementos de uma coluna. Porra, Excel para quê, cara? Então, olha só que coisa interessante. Se eu quiser, só estou mostrando para vocês as coisas que você faz rapidamente em Shell, e tudo é rapidamente em Shell, coisas que você nunca imaginou. Por exemplo, se você quiser criar uma massa de dados que tem escrito, você vai fazer uma massa de dados para testar um programa. E aí você quer fazer uma massa de dados assim, linha 1, linha 2, linha 3, até linha 10. Certamente você teria que fazer um loop para fazer isso, não é? Desde que você não estivesse trabalhando em Shell. Porque em Shell você não precisa de fazer o loop. Você põe assim, ó. Tem um comando, xargs em Shell. Quem conhece xargs aí? O xargs é o seguinte. Se eu fizer... eu criei esse arquivo par. Eu criei aquele arquivo arq lá, sujo. Se eu quiser remover aquele arquivo, o que, que eu faço? Eu posso fazer assim, ó. ls arq pipe rm. O pipe é o maior barato, o pipe é que é o grande barato dessa história, que o pipe, ele pega a saída de um comando, a saída primária do comando e canaliza na entrada do outro, tá? Isso aí abrevia, você em outra linguagem qualquer, você teria que pegar a saída de um comando, jogar para uma variável, para um arquivo e depois pegar outro comando para executar em cima disso. O pipe você já manda direto, não tem problema. E você ganha tempo com isso. Aliás, na Latinoware, eu encontrei com o Mad Dog. Mad Dog é meu amigo, ele prefaciou meu livro. Quando ele vai para o Rio, ele fica lá em casa, tudo, o cara é meu chapa. E aí, com todo respeito, aí o Mad Dog, pô, vem com outro velhinho lá, que nem eu. Aí ele fala assim, vira para o velhinho e fala assim: esse aqui é o Júlio, grande programador C, programador Shell. Ele prefaciou meu livro, ele me conhece bem a minha vida.
Aí eu, dito pelo Mad Dog, eu fui inchando, ele falou assim, Júlio, esse aqui é o Doug, o cara que escreveu o Pipe, que bolou o Pipe. Tira uma fotografia comigo. Tira uma fotografia comigo. Aí a primeira coisa que o cara falou assim, o Pipe verdadeiro, o do Windows ele grava em arquivo. Eu falei, eu sei. Bom, então, se eu fizer isso aqui, ó, voltando aqui, ó, a vaca fria, returning to the cold call, o que, que vai acontecer aqui? Returning to the cold call, que está lá na minha terra, no Rio, está em época de Olimpíada, a gente tem que treinar o inglês, né? Então, voltando para a vaca fria, não tem muito sentido. Então, ele não aceita, o RM não aceita por problema de segurança. Mas se eu fizer LS Pipe X-Args, RM, o que, que o X-Args faz? Repara que entre o X-Args e o RM, eu não tenho nada ali, só tenho um espaço em branco, eu não tenho um pipe, não tem nada. O X-Args, o RM é o argumento do X-Args, quem vai executar o RM é o X-Args, o RM está no colo, com o X-Args no colo. O que, que ele faz por default? Ele joga atrás sempre o máximo que ele puder, tá? O máximo que ele puder, porque isso acontecer é o seguinte... Quando você faz um find, aliás, eu vou mostrar um negócio interessante para vocês sobre o find, me cobra esse troço que é bastante interessante e pouca gente conhece. Se você faz um find, o primeiro comando do find é o diretório a partir do qual que ele é recursivo, então o diretório a partir do qual ele vai procurar. Se você puser o diretório, se eu fizer... RM asterisco a partir do barra, ele vai criar uma linha no find com todos os arquivos assim, RM fulano de tal ponto e vírgula, RM fulano de tal ponto e vírgula, RM, vai criar uma linha imensa. Se você veio do barra, provavelmente ele vai te dar um erro de pilha de execução. E aí ele te manda o too many parameters, quando no outro, lá no concorrente, te daria uma tela azul, né? Aqui ele manda o erro de too many parameters, né? Então, os caras criaram esse comando X-Args por causa disso. O que, que o X-Args faz? Qual é a função dele? Ele foi feito para trabalhar com o find, mas depois ele cresceu muito. Onde ele pegava a saída do find e jogava atrás do comando onde você queria dar o menos exec do find. O find não tem a opção menos exec? Então você faria isso. Então, só acabando isso aqui, é isso que ele faz. Para te mostrar que ele põe o máximo possível, se eu fizer sec, vocês já viram, quando fiz sec 10, que ele escreveu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu fizer sec 3000, por exemplo, pipe x-args, se eu não puser nada, o default dele é echo. Default 1, 2, 3 já dele é echo. Ó, ele manda tudo que pode de uma vez só, isso que eu estou te mostrando para o echo. Está vendo? Ele sempre vai tentar botar o máximo possível atrás, é um tarado. Então, o cara funciona desse jeito, né? Esse X-Args ele é muito interessante porque você faz coisas assim. Eu estava falando aquele negócio de fazer linha 1, linha 2, linha 3, depois eu vou voltar no X-Args. Eu posso fazer isso assim, ó, sec 10, pipe, X-Args, echo, linha. O que, que ele vai fazer? Vai pegar a sequência de 10 e vai jogar depois da linha. Mas vai jogar tudo. Não era isso que eu quero. Eu tenho que limitar o cara. O que ele fez foi isso. Ó. Eu tenho que limitar ele. Eu tenho que falar assim, ó, mas manda de 1 em 1. Então eu faço assim, ó, xarg menos N1. É a colinha. E eu fiz o loop, eu gerei as linhas. Maior, olha lá, vamos criar o arc de novo, maior arc. Pronto, criei o arc com linha 1, linha 2, linha 3, linha 4, linha 5, linha 6, sem loop, com uma linha de código só, tá? Então, vamos ver como é que esse troço, mais uma façanha do X-Args. Vamos pegar esse arc que nós criamos e vamos listar linha a linha para ver se é isso mesmo. Fazer assim, cat arc pipe x-args menos n1 pipe x-args menos n1. Ih, o n não era linha, o n era palavra.
palavra é L, linha L. Então eu posso botar aqui, ó, menos L2. Pronto. Peguei o arquivo, quebrei em dois. Tá legal? E o que mais? O negócio que eu estava falando para vocês do. O negócio que eu estava falando para vocês do. E tudo assim, ó. Quebrei em dois o arquivo, quebrei em dois com código, uma linha só de código. É sempre assim, uma linha, duas linhas. O negócio que eu falei para vocês do Find interessante é o seguinte. Olha aqui, eu vou medir o tempo de execução. Ó. Find. Find a partir do ponto. A partir do ponto. O que, que eu vou procurar aqui? Menos type F, ou seja, qualquer arquivo normal, sem ser diretório, essas coisas, menos type F, peraí, deixa eu botar aqui primeiro o time, deixa eu pegar o tempo. Menos type F, deixa eu ver o que eu vou fazer, pronto, já sei. Grep menos L date. Ou seja, vou procurar que aqui tem um monte de arquivo de programa shell, de script. Então, estou procurando os programas que usam o comando date, que não é um comando muito comum. E o menos L é para listar só o nome do programa, para não listar a linha, para não poluir a linha, a tela toda. Ah, faltou aqui o menos exec, né? Para cada arquivo que eu achar, menos exec, grep, menos L, date. Todo mundo com essa sintaxe, não? Todo mundo com essa sintaxe do find? Quem não conhece? Tá, então aí é o seguinte, então deixa eu explicar para você. Nessa sintaxe aí, eu estou procurando a partir do diretório corrente... Menos typef são todos os arquivos de dados, e com todos os arquivos de dados que eu encontrar, eu vou executar aquele comando. Menos exec é para executar aquele comando, que é o grep menos L date. Aquele par de chaves é o alvo. Tudo que o find achar, ele vai jogar naquele buraco ali, entre as chaves. E a contrabarra, ponto e vírgula, a contrabarra esconde do shell, para o shell não ver, porque senão o shell vai pensar que o ponto e vírgula é dele. Porque o ponto e vírgula no shell equivale a um enter. Então, para ele não pensar que é dele, para ser do find, eu ponho aquela contrabarra antes. O que, que ele vai fazer? Vamos dizer que ele achou o arquivo A, B e C. Tá? Ele vai fazer assim, grep L, grep menos L date em A, ponto e vírgula, grep menos L date em B, ponto e vírgula, grep menos L date em C, e vai entregar isso para o shell resolver. Entendeu? Bom, dessa forma... ele vai executar três greps, tá? Então, vamos lá. No caso aqui não é bem isso. Aqui eu devo ter uns 300 arquivos aqui nesse direito, daqui para baixo. Então ele achou isso aí. E deu aquele tempo de execução. 841,5500, tá? Agora, vamos fazer esse negócio aqui com x-args. Todo mundo viu isso aqui, não? Os tempos? Todos os tempos, o tempo é que é importante aqui. Vamos tirar isso aqui, ó. Vamos tirar esse exec. Vamos botar aqui, ó, pipe xargs. Grep, papapá. E vou tirar isso aqui. Tá, olha só, eu estou chamando um comando que não é. Por que aquele touch ficou lento no início? Porque eu carreguei o código dele 200 vezes. E a carga do código é muito grande, o código é grande, eu vou carregando ele 200 vezes, por isso que ele fica lento. Aqui no caso, o meu grep, naquele caso, o meu grep carregou o código 300 vezes, são 300 arquivos, eu não sei quantos são, vamos ver quantos arquivos são. Bom, depois de executar essa linha aqui, vou executar essa linha, olha só agora. Olha o tempo. Ou seja, apesar de eu ter criado um pipe, o pipe cria um fork do shell, ele abre um subshell, tá?
ele abre o subshell, então apesar disso, ele abre o subshell, cria fork, né? Eu fico impressionado, cria fork, ah, tá, mas não tem problema criar fork, é o seguinte, o shell, o código do shell é reentrante. Eu, quando eu executo um programa, eu tenho uma pilha de execução e uma pilha de dados, sempre em memória. Na tua partição, sempre vai ter uma pilha de execução, onde está o código do programa, e a pilha de dados. No Windows, se você manda executar de novo, o programa vai criar outra pilha de execução exatamente igual à primeira. Por isso que te dá estouro de pilha toda hora. Ele vai criar uma pilha de execução exatamente igual à primeira e a pilha de dados. Eu estou falando isso porque eu conheço o código por dentro. Tá? Eu trabalhei, em 1980, a gente desenvolveu aqui no Brasil o quarto Unix do mundo, eu trabalhei nesse desenvolvimento. O que, que a gente faz? A gente tem um registrador na pilha de dados chamado NAR, que é o próximo registro disponível, Next Available Record. E esse NAR, ele aponta para o endereço do código onde ele estava quando você gerou uma interrupção. Então, se eu gero uma interrupção, eu fico no NAR marcado o cara ali. E no outro da execução eu só tenho um código, e no outro da execução eu tenho outro ponto. Na hora que ele volta à execução, esse cara aqui, bem, onde é que estava o mesmo? Ah, estamos aqui nessa instrução, então sai processando de lá. Eu não preciso de botar outro código por causa disso. Botar outro código é burro, né? Por isso é que tu vive comprando hardware para aquela porcaria e por aí vai, né? E sempre dando tela azul, papapá, porque o troço é ruim mesmo, né? Ele é o usuário Windows? Então, deixa comigo, deixa comigo. Titi vai te ensinar direitinho. Mas então, então, você viu, ficou muito mais rápido. Porque o que aconteceu? O que aconteceu ali foi o seguinte. Então, quer dizer, então eu só vou copiar no duro, eu não vou copiar o código para fazer um fork, eu só vou copiar os dados. Pô, uma máquina, hoje em dia, as máquinas atuais de 3 GB, não sei o que lá, papapá, pô, em Assembler, você copia em Assembler baixo nível, Assembler baixo nível, Assembler CISC, você para copiar de memória para memória, você copia de memória para registrador e de registrador para memória. São 2 tickets de máquina, 2 tickets. Por uma que faz 3 bilhões de tiques por segundo, o que, que é isso? E a tua pilha de dados tem quantos caras? 200 caras. Dá 2 tiques para cada um dos 200, são 400 tiques, é ponto cocô que você gasta de tempo. Entendeu? Então, cara, não tem nada demais. O cara fala assim com a boca cheia, fork. Tem nada demais fazer fork, tá? Então... O problema ali é que eu estou carregando nessa instrução, eu carreguei o código do xargs, né? Aqui eu carreguei o código do xargs de novo, mas eu tive que carregar o código do xargs. Mas o que acontece é o seguinte, é que nesse grep, eu fiz grep date em ABC, eu dei uma grepada só. Eu fiz grep date em ABC, só carreguei o código do grep uma vez, por isso que ele é muito mais rápido. Agora, vou mostrar uma coisinha para vocês, porque eu tenho mania, como eu conheço bem C, eu tenho mania de estudar as coisas pelo código. E agora eu vou mostrar uma coisa para vocês que eu quero ver se alguém conhece isso, me mostrar, me levantar o braço, que eu acho que ninguém conhece, que isso nem está documentado. Que é o seguinte, voltar aqui, ó, nesse cara aqui, e fazer isso aqui. Ó. Alguém já viu essa construção? Se já viu, foi meu aluno, então está na lista de Shell. Alguém já viu essa construção ou não? Olha o tempo. Menor do que o xargs. Pouco menor, por quê? Porque não carrega o código do xargs. E o que, que ele faz? Exatamente igual ao xargs. Exatamente igual ao xargs. Só que, se você puser 10 mil arquivos, ele explode. Vai te dar um tumênio parameters. Tá? Mas quando você está trabalhando com um universo conhecido, contido... Pode usar o mais numa boa, numa nice, que não tem problema, é rápido para dedéu. Tá legal? Alguém conhecia isso aí, não? Da lista de Shell ou foi meu aluno? Ah! Ai! Tá vendo? É que isso aí não está documentado, isso aí, um monte de coisa que não está documentado. Tá? Então, aliás, lista de Shell, chamada Shell-Script, do Yahoo, aconselho a todos, é a melhor lista que eu já vi. Você está na lista também, né?
É boa ou não é? Não tem. Se o cara chegar e falar assim, ah, meu Nautilus, ou meu, sei lá, qualquer coisa, eu estou com a configuração bichada, na mesma hora o cara está moderado, o cara está lá para falar de Shell, não pode falar de Apache, de nada, é falar de Shell, Python, não tem nada disso, é Shell, porque são 4 mil pessoas, se você deixar falar o que quiser, vira zona, né? E quem começou foi o Heriberto, o dono dessa lista é o Heriberto, que não sei se vocês conhecem, mas o cara é um coronel. Então ele meteu a maior ordem unida na lista, botou a maior disciplina desde o início, e a lista ficou muito boa, cara. Então, quer dizer, é dele, não é minha, não estou falando propaganda, estou dizendo que para vocês conhecerem que realmente o negócio é muito bom. Me dá um toque aí de tempo, quanto tempo tem ainda? Ei? Putz, não falei nada ainda. Então deixa eu mostrar para vocês, só para, como eu falei no início do nosso papo, eu estava falando sobre o tal do de ver quantas extensões tinha. Me ajuda a fazer isso aqui, vamos lá, me ajuda a fazer isso aqui, como é que eu vou fazer isso? Eu vou pegar um arquivo, fazer LS para ver todos os arquivos que eu tenho. Ah, olha aqui, ó. Quantos arquivos eu tenho? Como é que eu sei quantos arquivos eu tenho? Hein? Exatamente, pipe WC menos L. 302, né? Então eu calculei 300, tinha 302, tá bom. Quase que eu acertei. Que dizia eu? Ah, sim, para extensão. Se eu fizer LS, vai sair tudo. Como é que eu faço? Como é que eu faço para tirar só as extensões? O que, que eu vou usar aqui para tirar só as extensões? Cut. Agora ninguém sabe, né? O PT saiu do poder, ninguém sabe mais o que é cut, né? Tá certo. Então, LS, pipe, cut. O que mais? O delimitador. É ponto, e eu quero qual? Quero que campo? Menos field, que é o campo que eu quero do campo 2 em diante, que pode ser um tar GZ, por exemplo, ponto tar, ponto GZ, então é do 2 em diante, menos F2 em diante. Aí saem as extensões, mas repara só, tem coisa aqui, ó, X-Args, não, X-Args não sei, mas XXXTRE, XXX-TRE, isso é o nome do arquivo, LSXX, quer ver? LSXXX, asterisco. Ah lá, XXXTRE é o nome do arquivo, não tem extensão, porque o cut, por definição, o cut, ele, se não tiver um delimitador, ele lista o arquivo. Para ele não listar o arquivo, eu tenho que botar a opção menos S. Pronto, agora fica só a extensão mesmo no duro. Tá? Vamos botar esses caras aqui em ordem. Pipe sort. Pronto, já ordenei todo mundo. E para saber quais são os arquivos, quais são as extensões que eu tenho, eu ponho pipe e unic. Aí listou só as extensões que eu tenho. E aí tem algumas variações. Eu posso fazer, por exemplo, unic menos D, para mostrar que esses são só os que tem mais de um, os que estão repetidos, e posso usar, por exemplo, o unic menos C, que aí, conforme eu prometi a vocês, eu digo quantos arquivos eu tenho de cada extensão numa linha de código só. Tá legal? Alguém tem alguma dúvida aí? Alguém quer colocar alguma pergunta? Não? Tá. Eu tenho no Shell matrizes, tá? Posso trabalhar com matrizes. Tenho comandos de loop tipo while, tipo for, tipo until. O if é uma coisa muito importante, eu não falei para vocês. O if, para que serve o if? Para testar? Hein? O if não testa a condição no Shell. O if no Shell, ele testa comando.
Isso é que é o fundamental em Shell, saber isso. Quando você sabe que o IF testa comando, teu programa, ó, fica igual ao do japonês. Porque o japonês é o rei da miniaturização, gente, que isso, né? O japonês é o cara que mais miniaturizou aí no mundo. Então, vou te dar um exemplo, como é que ele trabalha. Se eu fizer LS, qual foi aquele que a gente viu? XXX, traço, XXX, pronto. LS XXX, ele encontrou o XXX. Olha só, eco, dólar, interroga. Zero. Esse dólar interroga é o código de retorno do LS. O LS voltou zero. Qualquer instrução bem sucedida em Shell devolve zero como código de retorno. Qualquer instrução mal sucedida devolve qualquer coisa diferente de zero. Então, se você tem um IF na frente desse LS, ele vai entrar no DEN se o código de retorno for zero. Se não for zero, ele vai entrar no ELSE. Tá? Então, eu vou fazer aqui, por exemplo, fazer assim, vamos lá, eu quero bolar algum exemplo rápido aqui. IF, por exemplo, IF CD DIR. IF CD DIR, then, não faça nada. ELSE, MKDIR, DIR, CD, DIR, FI. Estou lá dentro de DIR. Ah, lá embaixo. Estou lá dentro de DIR. Tá legal? Eu acho que até já existia, mas não faz mal. Se não existisse, ele teria criado. Tá legal? Mas esse troço está muito mal escrito. Aquele dois pontos, ele não quer dizer nada. Tá? Só que eu tenho uma opção, aí você fala assim, e se eu quiser testar condição, como é que eu faço? Ah, se você quiser testar condição, você tem esse comando teste. Você tem esse comando teste, que faz todos esses testes de condição aqui, ó. Ó, se a cadeia 1 é igual à cadeia 2, se ela é não igual, o inteiro 1 é igual ao inteiro 2, se é maior ou igual, o teu IF normal, o que ele faz é só esses caras, o teu IF normal, o que ele faz é isso, são só 7 condições que ele testa, se é igual, se é não igual, se é maior ou igual, se é menor ou igual, ou booleano, só isso que ele testa. Aqui, ó, até aqui está tudo igual, agora aqui começa a diferença, olha lá, menos NT, file 1, menos NT, file 2. Isso aí vai ser verdadeiro se o file 1 for mais novo do que o file 2. Você vai jogar um por cima do outro? Aí você pergunta, é mais novo? Né? Assim, se é OT older than, menos BC um arquivo a bloco, e por aí vai, ó, gente, só passar rápido aqui, ó, tem coisa que não acaba mais. Então, esse teste, esse comando teste, é que faz o teste de condição, só que ele testa muito mais condição do que o IF comum, e o IF testa o comando teste. Então, uma dessas opções aqui, se a gente for ver, é menos, deixa eu ver aqui, menos dfile. O arquivo existe e é um diretório, ele vai ser verdadeiro se o arquivo existir e for um diretório. Então, se a gente testa aqui, aquele mesmo programa, se a gente testa assim, ó, if teste menos d dir, then. Hein? Tá, vai dar erro, vou continuar. Vai dar erro e depois eu volto. CD dia. Else. M. Cadia. Dia. CD dia. Fi. Tá. Agora vem aqui e corrijo, ó. Só para ganhar tempo.
E ah lá, já estou dizendo dia. Tá legal? Então, ele está criando o dia, mas continua mal escrito, que é lá. Eu tenho CD dir em cima no dele e no else, porque está mal escrito. Eu tenho que negar esse troço para ele não ser assim. E o if teste é esquisito. Então, eu vou dizer uma coisa para vocês que eu garanto que muita gente aqui não sabe, usa sem saber. Eu posso substituir o teste por isso aqui, ó, if. Aqui, ó. Esse par de chave aqui, de chave não, de colchetes, eu sempre troco esse troço. Eu estava dando um curso lá em Portugal, em Coimbra, na Universidade de Coimbra, e eu avisei para os caras que eu sempre trocava isso. Não tem gozação não, eu sou casado com portuguesa. Ninguém é perfeito. Aí, mas todo ano eu levo ela a Portugal para ela zerar o QI. Mas eu estava dando aula lá, e aí eu falei, aí eu engatei e falei assim, aí o português falou, parênteses quadrados. Eu falei, isso, parênteses quadrados. Lá é colchete, é parênteses quadrados, nunca mais esqueci disso. Tá, então isso aqui, moçada, esses parênteses quadrados aqui, nada mais é do que o comando teste. Tá, isso é o comando teste, nada mais do que o comando teste. Isso aqui é um alias do comando teste. Tá? E acontece o seguinte, só para finalizar, que já deve estar em cima da hora, né? Hein? Ih, então ainda dá para dar uma aula do Brasil. Então, só para finalizar, é o seguinte: quando você tem aquela tabela verdade, né, você tem falso e verdadeiro, o verdadeiro só vai ser se os dois forem verdadeiros, né? E o falso só vai ser falso se os dois forem falsos. Então, é difícil mostrar assim, cara. Então, o que acontece é o seguinte: quando você tem. Como é que eu digo? Se o primeiro for verdadeiro, se o primeiro comando for verdadeiro, e você tiver outro comando para ele executar, ele só vai. E você tiver um comando. E se você tiver um E no meio, ele só vai executar o segundo. Se ele for verdadeiro. Se ele for falso, ele não vai executar o primeiro, porque ele já sabe que vai ser falso. Se o conector for um E, eu tenho a condição A e condição B, ele não testa a condição B. Só se a primeira for verdadeira, aí ele testa a segunda. E se o conector for OU e a primeira for falsa, ele não vai testar se a primeira for verdadeira, ele não vai testar a segunda, porque ele sabe que a primeira sendo verdadeira vai ser sempre verdadeira, ele só vai testar a segunda se for falso. E eles criaram um conector E comercial, E comercial, para substituir o E, o AND, né? E fizeram pipe, barra vertical, para substituir o OR, né? Então, esse mesmo negócio aqui que eu fiz do diretório, eu posso fazer assim, ó. Eu testo menos D dir e ou, ou seja, se não existir o diretório dir, o que que eu faço? Eu faço mkdir dir. E sempre vou fazer um CD dir. Ou seja, em uma linha de código, uma linha não, uma linha eu estou roubando, porque tem ponto e vírgula equivale ao enter. Mas em duas linhas de código, eu estou testando se o arquivo existe, se ele não existir, se eu estou testando se o diretório existe, se ele não existir, eu crio diretório e sempre vou estar dentro dele. Faz isso em outra linguagem. Não faz. Tá? Shell é isso, moçada. Shell, põe isso na cabeça. Toda hora vem alguém me perguntar assim, Júlio, dá para fazer? Dá. Dá. A pergunta não é se dá para fazer, a pergunta é qual é a melhor forma de fazer. Rolou uma discussão essa semana na lista, você viu lá? Essa semana teve uma discussão na lista, que o cara queria fazer, não sei lá, queria fazer alguma coisa lá. Cara, o thread de forma de fazer a coisa que ele solicitou, você lembra o que foi que ele pediu para fazer? Que o cara queria fazer? Deu para mais de 30 respostas diferentes. Tudo Shell. Entendeu?
Então, o negócio não é se dá para fazer, é qual é a melhor forma de fazer. Sempre dá para fazer, e bem, e rápido, principalmente rápido. Antigamente, por que não aparece mais linguagem compilada? Todas as linguagens modernas são interpretadas. Porque antigamente, o fundamental era você usar pouco tempo de máquina, porque a máquina custava cara para dedéu. Hoje em dia, o programador custa caro para dedéu, é você usar pouco tempo de programação. E não existe nenhuma linguagem que você use tão pouco tempo de programação quanto em Shell. Não existe. Pessoal, deixa eu fazer só uma pergunta final. Foi bom para mim, foi bom para você também, não? Valeu, pessoal. Ó, vê lá quando é que vai ser esse treinamento de áudio, vai ser curso mesmo. Vê lá quando é que vai ser, que aí a gente... Ó, só quero adiantar uma coisa para vocês. Eu não usei o Impress, não usei o OpenOffice para fazer a palestra de áudio, não. Eu fiz em próprio Shell, com slide passando, etc. Aí vocês vão ver o show de bola que é o negócio. Eu mesmo fiquei impressionado comigo. Eu falei, porra, cara, tu é bom. Tu é bonito para chuchu.